You call on my life, you break the line, I'm falling for you. You're stuck in my mind, just all the time, I'm falling for you. And tell me your secrets, I will tell you my secrets. E gente, por favor, não esquece de se inscrever no nosso canal, curte, comenta e compartilha o nosso vídeo se você puder. Ela tá com o estabilizador, mas não adianta nada, porque a gente tá assim, ó, tocando pandeiro. Oi, amores, vocês estão no canal das Irmãs ZK. E olha onde a gente tá. Gente, a gente veio até num estilo assim, mais olha chique. Isso aqui. Tamo chique hoje. Não é todo dia que me arrumo não, hein? Hoje eu tomei banho. Sabe onde a gente tá? Pra você que não conhece. Gente, pra quem passa aqui na Marginal, esse prédio chama muita atenção por ele ser dessa cor e ser do lado do Sambódromo. Estamos do lado do Sambódromo, do lado do AMB, daquele lugar grandão onde sempre tem eventos. A gente então, tá do lado dos dois. Onde tem o Carnaval de São Paulo. O Campo de Marte, tá? Esquecemos. Verdade, dá pra ver o Campo de Marte, gente. Campo de Marte, Sambódromo, o AMB e a Marginal. E a Marginal. E a Ponte Estaiadinha, que dá acesso pra Avenida do Estado. Ai, nossa. Meu pai que falou. É aqui. Ai. Aqui é onde se hospedam pessoas muito, muito, muito importantes, famosos, celebridades. E a gente tá aqui hoje. Ó, o nome do hotel é Holiday Inn. Holiday Inn Hotel. Se você quiser pesquisar pra ver como que é e tal, pesquisa na internet. Holiday Inn IMB. Ele também tem nos Estados Unidos esse hotel. É, tem nos Estados Unidos esse hotel. A gente vai fazer, sabe o quê? Um tour por ele. Um tour por ele. E ali a gente descobriu, né, Toya, que tem um mirante lá em cima. Ah, tem um mirante. Sabe onde eu subi? Lá em cima. Lá em cima, e vamos mostrar pra vocês essa visão maravilhosa. Exatamente. Gente, é assim, estamos gravando esse vídeo, é um hotel sim de luxo, estamos aqui. A gente não tem nós condições. Nós não temos condições de se hospedar nesse hotel. E a gente sabe que muitas pessoas que assistem a gente também não tem. Mas o que que a gente tem? A gente tem sonhos, cara. Entendeu? A gente tem muitos sonhos. E um desses sonhos é poder pagar uma diária pra nós, passar uma semana nesse hotel maravilhoso, que a gente vê as fotos pela internet, gente do céu. Por enquanto, que a gente não conhece, que a gente não pode, né, pagar uma diária. A gente vai pelo menos mostrar o que a gente pode mostrar e fazer vocês entrar lá dentro junto com a gente. Junto com a gente. Vocês vão participar desse momento incrível da nossa vida. Tamo com orgulho. Olha minha mão tremendo. Quem tá com orgulho, dá um like aí pra nós. Olha minha mão tremendo. Vocês estão vendo minha mão tremendo? O estabilizador não tá adiantando nada. Minha mão tá assim, ó. Vai, vamos. É isso aí, gente. Acompanha a gente. Vamos subir lá no mirante, viu? Vem aqui com nós. E vê Vem se aqui não... com nós. Vê se não esquece de curtir esse vídeo. Não esquece de compartilhar. Não esquece de comentar. E se inscreve no nosso canal. Inscreve no nosso canal. E vamos subir no mirante lá em cima Vem com a gente. Vem You're stuck in my mind, just all the time, I'm falling for you. And tell me your secrets. Vamos subir na onde? Gente, eu não tenho maturidade pra isso, eu tô tremendo. Eu tô tremendo. Eu tô assim, ó, com a câmera. Vamos subir na onde, né? Vamos subir no terraço desse hotel, gente. Ah, que chique. Hotel de luxo, tá bom? Não temos condição, mas, né? De graça, tamo indo. Baby, do you look so pretty and you smile my mind, baby. I'm almost breathing, tell me why, baby. Gente, isso aqui é a entrada. Ai, que lindo. Olha aqueles carrinhos aí. Olha aqueles carrinhos de hotel. Eu adoro aqueles carrinhos. Dá até vergonha de falar alto num lugar desse. Olha que lindo. Não pode falar baixo, não. Vocês têm que me ouvir. Agora eu parei de tremer, tô mais à vontade, vi que a moça é simpática. Do you look so pretty and you smile, my, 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 my,
fica à vontade. Imagina. You call on my life, you break the line, I'm falling for you. You're stuck in my mind, just all the time, I'm falling for you. And tell me your secrets, I will tell you my secrets. We are different polos, but I like it. Gente, aqui está os horários. Primeiro vamos ver o horário de Tóquio. London, ali é São Paulo, que agora são 14 horas e 20 minutos ali. Tá um pouquinho atrasado, tá, gente? Los Angeles, como a gente tá aqui em Los Angeles. Agora é 10h20. 10h20, aqui, ó. Tô falando que eu tô em Los Angeles. E agora é o horário de Nova York. Nova York o quê? 1h15. Dessa. Então, meu. Gente, eu vou passar álcool de novo. You call my life. Espelho. Vamos lá. Gente, olha que chique. Ai, se algum hóspede descer aqui, eu vou ficar com vergonha. Pronto, mas seja famoso, eu já falo, quero emprego. Já a gente vai subir pro mirante. Tá? Mas esse espacinho aqui é nosso, que lindo. Olha que chão. Parece o chão da catedral que a gente pôs. Parece lá o chão da catedral, sim. Ó. Lindo, né? Lindo. Mas meu, filmaria. Aonde nós chegamos? Vai. Valeu a pena esperar. Vamos avisar ali a moça maravilhosa, tá acompanhando a gente, tá? O nome dela é Carolina Castro. Carolina Castro. Ai, que chique. Beijo pra você, Carol. Você vai assistir os vídeos, que eu tenho certeza. Vamos ver o sambódromo. O campo de Marte. Vou mostrar pra vocês, gente. Aí, ó. Partiu. Vai lá falando com ela que eu vou conversando com o pessoal aqui. Então, gente, se vocês gostaram da minha roupa, dá vocês like. Curte aí, tá? Porque se vocês curtirem, o nosso canal vai crescer. Se crescer, eu vou poder comprar mais roupa bonita. Isso aqui eu comprei na promoção. Esquece. Calma aí. Almost breathing, tell me why, baby. Do you look so pretty in your smile, ama São Paulo, com certeza você vai se emocionar com essa imagem, gente.
almost breathing. Tell me why, baby. Do you look so pretty in your smile, gente, olha que lindo! Você não... Cara, nunca eu venho aqui dar um tchau, mulher! Aqui, dar um oi no nosso vídeo. Imagina! Olha essa pessoa maravilhosa que veio acompanhar a gente aqui. Tá sendo muito simpática. A Carol, gente, que eu falei pra vocês no começo do vídeo. É, essa é a Carol. Gata, né, gente? Ela veio mostrar tudo isso aqui pra gente, com muito carinho. Olha que lindo! É, de primeira mão, exclusivo nosso aqui. Tô me achando por esse vídeo, gente. Né, não? Tá, nem me fala. Olha. Nossa, ali, ali tem a ponte saetinha. Sambódromo, tá, gente? Que a gente falou lá embaixo. Campo de Marte, que eu mostrei pra vocês do outro lado. O Campo de Marte tá lá do outro lado. A gente passava aqui na frente e sempre quis subir aqui em cima. E quando a gente começou a gravar os vídeos, a gente falou, por que não, né? Gravar um vídeo lá em cima e aproveitar... É, realizar essa vontade da gente e já mostrar pra todo mundo também, né? Porque esse é um lugar muito frequentado, não só por paulistas, tá, gente? Por muitas pessoas que passam por aqui, né? O mundo todo, né? É, às vezes vem essas pessoas de outros países, se hospedam nesse hotel maravilhoso. E também vem participar do carnaval aqui do Brasil. Então, é uma coisa que a gente queria mostrar, né? Fala que vocês gostaram, gente. É, eu adorei. Comenta aí pra ver. Comenta a gente aqui. Ver se vocês gostaram, certo? Gostou, gente. Gostou. Confia não, você é seu ex. Eu tô perdida. Tá perdida? Meu Deus do céu, isso aqui é muito grande. Ó, aqui você coloca um cartãozinho, porta abre, tá? Pra gente que não é chique, a gente não convive muito com isso. A gente acha super chique. É, então, olha, olha, aqui é uma porta, aqui é outra. É, tem quatro portas num bolzinho dele. Aqui tem a visão. Aqui tem a visão. Aqui tem a visão. Pega a visão. Fala aí, galera. Olha. Ali, ó. Essa ponte aqui, ó, ela dá acesso pra Avenida do Estado. Por isso que a gente mostrou pra vocês o Banespa. Tá muito pertinho. Tá muito pertinho. Aí ali é o centro. Daqui de cima dá pra ver a Zona Norte, mas eu não sei pra que lado que é. É pra lá. Pro outro lado. Olha, gente, o AMB. É isso que a vida tem preparado pra gente. Gente, agora a gente vai encerrar o vídeo. Vamos andando. Saímos, demos tchau pra Carol. Vamos ver o nome. Que a gente já mostrou pra vocês no começo do vídeo, né, é, gente? Vamos, vamos voltar pra onde a gente tava aqui no começo do vídeo, gente. É isso aí, cara. É, a gente, nossa, fica, a gente fica feliz por ter essa oportunidade, mas triste por não ter a oportunidade, assim, de se hospedar. Mas gente, mas assim, obrigada a toda a equipe do Holiday, o Wallace, a gente falou com o Wallace. Obrigado, Wallace. Se você assistiu esse vídeo, um beijo pra você. Obrigada por, ter mantido esse contato e passado o nosso contato. Foi um prazer. Carol Zassa, linda! Linda. Obrigada, viu, um beijo, Carol? Pra você. E desculpa por a gente ser meio doida. Desculpa, Carol. É normal. E, gente, a gente tá muito feliz por ter conseguido entrar num lugar desse que muitas pessoas como nós não têm acesso. Que veio do lugar me merda. Como ela diz, né? E a gente entrou num lugar onde a gente sempre passa desde pequeno e sempre teve vontade. Eu fico até um pouco emocionada, assim. Ah, ela até emocionada, não emociona. Não, mas é de verdade. Ah, a gente passava aqui quando a gente era pequena e falava, nossa, esse hotel, que nossa, legal, será que a gente, né, vai entrar? E a gente entrou. Entrou. Não tô falando assim, ó, aquele negócio de se hospedar. Mas isso é mais pra frente, né, gente? Isso a gente é tem que ver o bolo pra depois comer, então... E a gente também tem que ser grato com as pequenas coisas que acontecem, né? Pra nós é uma coisa grandiosa, né? Mas pra vocês, ah, só nem se hospedou e tal. Vem tá ver assim... esse hotel pessoalmente pra você não ver se é grandioso. É grande... Meu, ó, olha isso aqui. Um minuto de silêncio pra isso aqui. Com a nossa cara fica mais linda ainda. Olha isso. Obrigada por ter chegado até o final desse vídeo. Obrigada por assistir tudo. Obrigada por ter ficado a gente na nossa doideira. Na nossa doideira. A gente perdeu a vergonha na marra, meu. Gravando no meio da rua, com gente olhando. Gente, a gente ia gravar com gente olhando até hoje dá um frio na barriga, porque dá vergonha. É, até hoje dá um frio na barriga, de verdade. Ó, se aparecer alguém aqui de frente. Ó, já estou ficando com vergonha. O homem tá vindo de bicicleta. De bicicleta, de máscara e óculos, a gente. Mas é isso, gente. Obrigada aos novos inscritos que chegaram no nosso canal. Ai, gente, tô muito feliz. Muita gente tá vindo com a gente. Ah, pra...
coraçãozinho pros inscritos novos. Calma, segura com essa mão. Ah, inscritos novos. Ai, que delícia, né, gente? Um beijo pra vocês, tá? No coraçãozinho de vocês. Comentem aqui embaixo. Se você não é inscrito, tá perdendo. Se você é inscrito, vai continuar acompanhando a gente. Isso aí. Um beijo no coração de cada um de vocês. I'm falling for you. You're stuck in my mind.